Quem ver este homem de aparência tranquila jamais imagina os crimes bárbaros que estão sendo atribuídos a ele. Evanísio Oziel Leite, de 53 anos, é sargento aposentado da Polícia Militar e está sendo acusado de ter estuprado e tentado matar duas menores de 16 anos. O suspeito foi reconhecido pelas duas vítimas. A mãe de uma delas, bastante nervosa, conversa com a imprensa. Quero que ele pague pelo que ele fez, para que não outras vítimas, né, venham a ser violentadas que nem minha filha. Os crimes aconteceram em 2011 e 2012, todos com as mesmas características de atuação do maníaco, que é casado e pai de dois menores. A mulher do suspeito defende o marido e diz que o material pornográfico encontrado com ele era de uso do casal. Nós comprávamos esses DVD pornográficos. Qual o casal que não usa? Aí o que é que eles fizeram? Eles pegaram e levaram para fazer a acusação a ele. Um dos crimes aconteceu aqui no bairro Planalto. A vítima estava na parada de ônibus quando foi abordada pelo suspeito. Em poder de uma faca, ele ameaçou e a levou para um dos matagais que ficam nas proximidades. Ele a estuprou e a golpeou várias vezes. Outro caso muito parecido e que ficou registrado como um dos mais violentos da cidade aconteceu em janeiro deste ano. A jovem de 18 anos, Nayara Karine Costa Freitas, foi estuprada e morta com cerca de 20 facadas. O crime aconteceu em uma chácara abandonada no ramal 15 de novembro, próximo à Estrada da Penal. Material genético de Evanísio Oziel foram coletados para serem comparados com os que foram encontrados no corpo de Nayara. Ele seria mais um suspeito do crime brutal. Diversas fotos exibidas a estas vítimas, quando do surgimento da fotografia da pessoa de nome Evanísio Oziel Leite, os sentimentos das vítimas, a demonstração ao ver a determinada foto dessa pessoa foi considerável. Elas demonstraram extremo nervosismo, abalo emocional, demonstrando que realmente a pessoa poderia ser o provável autor do crime. Na exibição da fotografia de Evanísio Oziel Leite, a vítima Camila nos deu já uma certeza absoluta que seria o autor do crime. Comparando-se a fotografia de Evanísio Oziel Leite, buscada em arquivos existentes, com o retrato falado realizado pela vítima Camila por ocasião do fato, verificou-se grande semelhança entre o retrato falado e a fotografia datada de 20 de janeiro de 2010. Por conta disso, foi representado ao Poder Judiciário pela decretação da prisão preventiva do suspeito, bem como determinou busca e apreensões no endereço do mesmo. Em algumas horas, desempenhava, após a aposentadoria dele como PM, né, ele desempenhava atividade de mototaxista. Existem alguns detalhes do modus operandi da prática do crime, principalmente contra a vítima Joyce e Nayara, que se assemelham muito. Ele se encontra preso à disposição da justiça até que se mantenha na prisão preventiva, né, e caso ela não for derrubada, ele vai permanecer preso até o julgamento final do inquérito, do processo. Mesmo com as evidências, a moto Fan Preto utilizada nos três crimes, a maneira como as três jovens foram abordadas e estupradas, os locais bem semelhantes, só após 60 dias com o resultado dos exames é que a polícia terá certeza ou não de Evanísio Oziel Leite no crime de Nayara. Acesse www.comandopolicial.com.br.